Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Wilson falando e hoje eu passei aqui para te dar 3 dicas que vão te ajudar a escapar de 3 armadilhas na hora de construir o seu mapa de fluxo de valor, tá bom? Eu recebi algumas dúvidas de vocês, os nossos alunos, então eu resolvi fazer esse vídeo rapidinho, tá bom? 3 erros comuns na hora de construir o seu MFV. Primeiro deles, começar sem ter escolhido uma família de produtos, tá bom? Então, defina uma família de produtos, escolha quais serão os produtos a serem mapeados antes de começar o seu MFV. Claro, gente, isso vale para o MFV da área de manufatura, certo? Não vale para o MFV administrativo, tá? Então, a hora que você começa a fazer o seu mapa de fluxo de valor de uma fábrica, por exemplo, você já tem que ter definido a família de produtos. Essa é a primeira coisa. Porque se você não fizer isso, você vai se perder na hora de construir o seu mapa. Ele vai te dar informações erradas, você vai ficar perdido, as coisas não irão fazer sentido para você, tá bom? Então, antes de começar o MFV, defina a família de produtos e existem critérios para isso que a gente vai falar no próximo vídeo, tá? Segunda armadilha para você evitar, vá para o Gemba, certo? Claro, você irá precisar de uma sala de reuniões, uma sala de treinamento para você colar os papéis na parede, colocar post-it, desenhar, rabiscar para escrever o seu mapa de fluxo de valor. Mas considere na sua agenda que você precisará ir ao Gemba várias vezes. Então, você começa a fazer o seu mapa na sala de reuniões, por exemplo, mas vá para o Gemba. O que é o Gemba, né? Palavra de origem japonesa, o local onde as coisas acontecem, é a cena do crime, é onde a ação toma conta. Então você precisará ir lá para ver o que está acontecendo, para observar o seu processo, para conversar com as pessoas. Se você não faz isso, você fica apenas na sala de reunião, o seu mapa de fluxo de valor é teórico e muito provavelmente ele não irá refletir a realidade do processo. Então vá para o Gemba. Sempre a visão do processo é a mais correta, certo? É aquilo que está acontecendo. E aí, temos a terceira armadilha para você evitar. Já que você estará no Gemba, colete os tempos de ciclo do Gemba. Não use os tempos de ciclo do sistema, por exemplo. Isso por quê? Porque o sistema, às vezes, ele não é atualizado na mesma frequência com que os processos são alterados. Então, é muito comum a gente perceber que os tempos de ciclo de um sistema são diferentes dos tempos de ciclo da realidade, quando você está ali na máquina, quando você está observando o seu processo, quando você está ali na célula de produção. Então, já que você estará no Gemba, evitando a segunda armadilha, evite a terceira. Pega lá um relógio com cronômetro, pega um celular com cronômetro e use os tempos de ciclo reais, aquilo que você está observando do processo. Legal? Passei aqui então rapidinho para você evitar essas 3 armadilhas. Se tiver mais alguma dúvida, posta aqui que no próximo vídeo eu respondo para você. Beleza? Galera, um abraço e boa semana!